aqui na estrada de Xavier a Mixing up these CDs really take a lot of time and determination, but to all of you that dig this stuff, aí com o tempo vai afundando as pedras, né? Ó, tudo isso aí era pedra que tava em cima, um monte de pedra. Essa é era a parte mais difícil, era essa aqui, ó. Olha aí, ó, virou asfalto. Aqui tem o pessoal que faz aquele caminho da pé, vem de vez, outro pessoal que vai a pé essa porra aqui. Meu, os caras andam 250 km a pé, até para descer do lado, para se fuder. Eles vêm lá de Jundiaí e vai a pé. É, o Adno fez isso de bike. De bike. Ele fez uma semana passada. Não, ele tava gordo. Aí ele tá andando de bike e falou que já perdeu 20 quilos já. Vamos lá, vamos lá.
flat. And without this girl, there is no doubt this thing, love, go with the wind. Seek my heart, I know through your speaker beneath you as I go, go deeper. One last time, I'll play with a rhyme. Girl, I got to make you mine.
pé direito. Aí você conversa com o padre lá. Ó, aqui tá a divisa, ó. Joanópolis, o pé direito.